Aí, família, aí, ó. Situação aí, vou mostrar pra vocês aí como tudo começou aí. Entendeu? Já deixo logo um apelo aí, se alguém souber de um carrinho aí, entendeu? Que esteja parado querendo vender aí, quiser financiar num precinho pra mim. Valeu, tô aí. Conto com a ajuda de vocês aí, até uma agência mesmo aí, rapaziada. Se alguém conhecer aí, queira financiar um carrinho pra mim aí. Valeu? Vou mostrar pra vocês aí como tudo começou aí. É isso aí, família. Tá aí a situação. Vou mostrar pra vocês aí. Rapaziada, vim mostrar pra vocês aqui qual foi o motivo que esse carro pegou fogo, certo? Faz favor, chega aqui que eu vou mostrar. Olha só. Pode chegar mais perto, moço. Olha aqui. Vendo isso aqui? Essa peça daqui é um motor que trabalha aqui, ó. Ó, perto do limpador. Pode chegar mais perto, moço. Aqui, ó. Aqui, vendo? Trabalha aqui, sendo que ele é um motor grande. Ele bateu água daqui nele, ele fechou curto, que foi que quando eu cheguei, que o pessoal foram me chamar, já tava um queimou o para-brisa lá dentro, para-brisa não, como é o nome lá? Painel. Painel todinho. Painel aqui, ó. Painel aqui já tava todo queimado, ó. Tinha muito fogo aqui no painel. E foi ele lá, foi ele que fechou curto, essa pecinha aqui, ó. Vendo aí? Rapaziada, tá aí o carro. É o seguinte, igual vocês viram na filmagem aí. Então, fazer um apelo para vocês aí. Se alguém aí souber alguém que tem um carrinho aí que queira vender financiado aí, num precinho maneiro aí para mim, então pode fazer o contato. Vou deixar o telefone aí, vou até falar. É 983-80-0018, certo? 983-80-0018. É meu Pix também. Valeu, 21 983 80 0018, falou? Então fica aí, se souber alguém aí que tem um carro aí numa garagem e queira vender financiado aí, pode fazer o contato comigo. Galera, a minha tralha de pesca, olha aqui, ó. Tava tudo dentro do carro, ó. Morinete 6 mil e o outro 4 mil, que não dá nem pra mostrar, porque ele derreteu todinho. Aqui as varinhas, ó. As varinhas que sobrou. Uma de 3 metros, outra de 2 metros e a pequena. E a pequena que tava aqui, ó. Chega aí, Rússia, chega aí. Tava minha maleta de ferramenta aqui, tinha uma varinha pequena aqui, né? Aí, ó. De dois que sobrou. Minhas velas. Minha vela que eu trouxe para pescar, quando tiver agarrador, né, chumbo. Eu vou botar chumbo, eu vou botar vela no rio, né? Algum rio. Olha o chumbo. Aí, ó. Vendo? Janzol, tá tudo aqui, que a maleta tava justamente aqui, galera, ó. A maleta tava justamente aqui, aí, ó. Tá tudo aqui, o janzol, queimou tudo. Queimou tudo, família. Aí, não tem mais nada, tudo aí. Valeu, galera. Então fica assim. Se alguém souber de um carrinho aqui no momento agora, eu tô precisando de um carrinho pra mim trabalhar, pra mim voltar a trabalhar. Eu trabalho com feira, igual um montão de gente sabe aí. Então, se alguém souber aí, por favor, indica aí. Valeu? É aquilo, é Luiz pescando. E vamos na fé, conto com vocês. Valeu? Tamo junto, hein?